Portugal associa-se às iniciativas da Child and Youth Finance International todos os anos, no âmbito daquilo que se designa a Semana de Sensibilização para a Utilização de Produtos Financeiros por parte dos Jovens, chamada Global Money Week. Dedica-se, por conseguinte, a chamar a atenção para a formação financeira dos jovens, para a sua inclusão financeira responsável. No âmbito da participação do Banco de Portugal na Global Money Week, nós vamos ter hoje aqui no Museu do Dinheiro escolas, eu diria, de várias regiões e muito distantes do continente. Vamos ter escolas de Viseu, vamos ter escolas de Leiria e vamos ter escolas de Faro. Os jovens dessas escolas vão visitar o Museu do Dinheiro e vão ter a oportunidade de participar em iniciativas de discussão destes temas financeiros com a equipa do Banco de Portugal que se dedica à formação financeira. Aprendi como a moeda ou o euro pode ser interiorizado no nosso mundo, mas em geral na Europa, como ela pode ser importante para os seus usuários. Que ao longo dos tempos a moeda tem evoluído e que isso tem trazido uma grande importância para a vida das pessoas e das empresas. Para mim, poupar é guardar o dinheiro que nós não precisamos neste momento. As pessoas o que podem fazer para poupar é não gastar o dinheiro em coisas desnecessárias. Então, aprendi onde é que iniciou a moeda, quando é que as pessoas começaram a utilizá-la, os seus formatos, os seus materiais. Também vimos a primeira moeda de Portugal, vimos as notas, como é que elas eram, quando é que começaram a ser utilizadas, as caras que elas lá tinham, outros métodos também para o comércio ser mais seguro. Aprendi os diferentes tipos das moedas e o comércio antigo que havia e os vários tipos de comercialização que havia nas outras diferentes épocas. Foi produtivo, a gente acha que aprendemos muito sobre economia, geografia, história, muitas coisas que a gente ainda não tínhamos aprendido na escola. O conceito de poupar é a pensar no futuro, é preocupar-nos com o futuro, ter um lugar seguro.